remedio. Essa aqui é de fetose. E eu acho bom que usa só uma agulha para as vacas tudo, né? É. Nem igual a gente quer uma agulha para cada um. Tem uma vacina ali, Paulo, que ela é para 7 tipos de doença. Pois é. Essa aí é só para aftosa. Essa aqui é só para aftosa. E essa sua, Gneide? É para raiva. Essa é da raiva. A raiva é a doença da vaca louca, não, né? Vaca louca. Quer ver, Paulo? Põe os ar lá dentro, quer ver? Faz pressão? Aí, dessa seringa já sai a quantidade certinha. Você põe assim mesmo, você põe, que já põe 5, você põe 4. Ah, você coloca, você programa, programa ela, a seringa. É. Ah, tá, e aí no fundo, isso parece uma arma, né? É. Quem não conhece uma arma, falar que isso tem uma arma. Antigamente era assim que o povo tomava vacina, todo mundo de revolvinho? É, de revolvinho. Eu já tomei de revolvinho. Era desse jeito, né? Aí depois não pôde mais. Era assim. O povo contaminava todo mundo, né? Achei que cada... Vai chegar um ponto que no animal também vai ter que ser uma seringa e uma agulha pra cada um. Ainda vai chegar isso aí, né? Aí você já programou ela, Gneide? Não, ainda não. E agora é a hora do óculos, hein? Ninguém usa óculos. Essa aqui é fetosa. Pois é, olha pra mim quantas doses que tem. Não fala, eu cacei aquela hora que não achei, não. Eu acho que é 100 ml. É, Olha os pequenininhos ali. Será que ele mudou? 50 doses aqui embaixo. Pois é. 50 doses? Então tem uma doida de mim. Joga agora, nem uma vara, nem a de ferro. Aonde é que você vai pôr elas? No tronco. No tronco? Isso aqui chama tronco, né? É. É um cercado. Epa, epa, epa. É de uma por uma, Guinei? Não, pode pôr. Depende do tamanho dela. Ah, tanto que couber no tronco. Essa deve ficar bem espremidinha. Opa, quase que a vaca deu um beijo, né? Vai de lá. Cobre 4 espremidas, né, Guilherme? É, tem que ser espremido, senão esse fica vai e vem, aí não dá pra vacinar. Uhum. Aqui. Qual comigo? Essa aqui é essa de fetose. Ela já tá programada aí, a seringa? Tá. A xilinga que eles falam. Tadinha doeu, né? Ela não gostou, não. Olha o tanto que é rápido, ó. Vai pra... Vai meio rápido, hein? Vamos ver a Guilherme. Opa, a vaca. Olha. Eita. E ela quieta. Fala pra vaca quietar, ela vai quietar não, Guilherme. Quieta. Daqui. Só passa um pau aí também que ela... Ela não vai deixar aplicar, não. Vai se... machucar na outra, só que é pra frente. O troco ficou frouxo. Vai doer nada, fica tranquila. Olha. Esse daqui tá brabo, viu? Olha o pé, olha o pé, cuidado. Olha o pé. Esse vacinho é certo. Ela encolhe, olha. Você quebra no tronco. A cerquinha não vai aguentar, não. Se der certo, vai fazer o tronco. Cuidado com a mão. É bem. A impressão. É bem.
Bebê! Rebeca não gosta de tomar injeção. Não gosta de tomar agulhada. Rebeca! A Rebeca é brava, viu? Viu? Essa aqui sabe que ele ia ser. Essas duas da frente, só. Deixa eu espremer na outra. Assim já apliquei essas duas da frente. Peraí. Deixa eu pôr um pau aqui atrás dela, peraí. Ah, tem que abrir a porteira de lá. Você abre pra nós, Paulo? Qual? Pode deixar ela aberta pra sair daqui, pra sair lá. Conseguiu vacinar tudo? Não. Nós temos que amarrar a corda pra não passar. Ela vai sair por aqui, é? Ela não sai de coisa. Rebeca. Ai, Rebeca, foi só uma injeçãozinha. Rebeca saiu alegrinha porque tomou vacina, tá vacinada. Não diz a Karine, ela não dá coisa, não. Você lembra disso, Brasil? A Karine lá com o cavalo, tá vacinado. Então, todo mundo comemorando porque tá vacinada, tá imunizada. Imunizada. Quer nem saber de imunização. Sabrina! A Karine queria dizer que o cavalo dava coriça, mas não, e esse cavalo tá... Ela não sabe o que era coriça, não. Ela falava era coisa. Ó, oh, dona Guilherme. Ficou. Você acha que eles quebram, Guinete? É, porque ela é muito grande e ela cai sentada, né? Ah. Porque a vaca é muito grande. Agora só vai três. É, porque quando é muito grande só cabe três. Esses trocos de vez em quando tem que reformar eles, né? Tem. É porque deve ter reformado, não reformou. Esses padeiros já tá ruim já. Esses aí tá mais tranquila, né? Aquela vaquinha ela é enjoada mesmo. Essa, senão você toma duas agulhadas. Não adiantou nada, foi pior pra ela. Ela quer tomar mais agulhada, né? Aí tem que colocar o pau aí. Pra dar a frente. Quieta. Aí, ó. Balmi foi rápido. Eu pensei que não ia dar certo a jogada aqui. Pronto, todo mundo imunizado. Ah não, ainda falta um ainda. Se puder saltar aí, solta. Ah, é três, tá faltando a última. Vai três vacinas, né, em cada um. Três vacinas. Sempre tem um, entendeu? Pode abrir. Aí, todo mundo feliz, imunizado. Bora. Agora só aqui 6 meses, né, Guilherme? É. Tá meio de 9. Vai lá pra onde é outra. Tem menino, vai tudo, vai vacina tudo. Porque todo mundo sabe. Assim, que a vaca tá feliz da vida porque tá imunizada. Cadê os covinhos? Aí, ó. Essa da frente aqui parece que não vai gostar muito, não. Vai. Essa é a brava. Pelo jeito dela aqui, é estressada. Brava sim, né? A tancada se fica alegre.
Aí, quer que ajuda ou não precisa? Nossa, dá conversa. Ah, mas é com extraína com revólver, não? É duas, é. É três vacinas. Só tem dois revólver. Qual é esse que tem que aplicar? Não, tem salto, não. Você bate em mim depois. É que fica expondo a figura, né? Já tá mostrando a cara? Se mostrar o corpo, não. A cara já tá sendo muito, né, Alessandra? Se eu fosse brigar com o Varmin toda vez que ficar sem camisa, não vivia nos tapos. Não, mas na rede social é diferente, né? Eita, comadre. Eita, agora toma ela tá é sorrindo. Não doeu nada, ó, tá com essa guitarra. Tá frouxa? Certo aí. Pronto, todo mundo alegrinha, imunizado. É porque tá bom, já pega aqui a roça e eu. Guiné, que você vacina pra carrapato também, não tem? Pra carrapato é. Tem um sal. Não, não tem nada a ver com sal. O vaso aqui, não, hein? Tá de fly as três. Não, ele tá indo pra frente. Põe no sal. Põe no sal, mas eu nunca usei dele, não. Ele tem propaganda, sabe? Tá de fly. Você tem que empurrar, não. É que você tem que virar aqui, ó. Você faz é bater, hein? Bater? Não. Borrifado? Põe no sal. Ah, tá. E as como? Uhum. No sal. Já tá acabando, olha. Está apertado? Sim, meu, tem muito. Deixa eu apertar. Tudo. Ela tá querendo sair lá. Pronto. Deixa eu fazer também. Juju agora, pegou lá, vai aqui. Sabia que eu aplico injeção na vaca? Você quer piar mesmo? Eu já apliquei injeção nela já. Pronto, aplica. A da frente tá veaca. Vaca pata não, você aqui, ó. Manda aí. Não. Aqui, ó. Morre de vaca. Tem que puxar o couro? Morre de vaca. Só no couro? Só no couro. Opa, não sabia. Deixa cair. Lembrei, Alex, do nome é a 100, essa parte aí, ó. Hã? Que faz vacina é no A100. A100? É. Não sabia nem que existia esse nome. Uai, é carne. Sério? É o nome da carne, então. É a carne, é A100. Não sabia. Tem A100, tem patinho, tem. A100, eu pensei que era marca de celular de Samsung, modelo. Ele não, braço, isso é a parte. Você mata a cabeça. Olha o braço. Cuidado. Olha o pé, Alex. O pé e. Deixa eu ver. Deixa eu ver. E cuidado, você vai vacinar seu dedo. Não, você pega as forças, tá? Aqui você. Não tô falando na pele. O Alex tá doidinho pra ficar imunizado. Você vai acertar o dedo dele agora, né? Tá vendo? Ah, tá agui, bate. Nossa, mas essa agui tá ruim pra entrar aqui. Não, se pegar assim não. Bate, tá assim. Ele quer parar de subir. O couro dela é grosso. Lá, agora eu não vou pegar mais. Eu tava pensando que você ia acertar seu dedo no meio da mão. Acabei de vacinar. Esse tempo pra vacinar não é aquela que. Não é aquela, não, né? É essa? É vírus. Não, é assim. Nossa senhora. Alex, a gente não pega, não, meu filho. Cada coisa você bate aqui, né? Assim, ó. Tira o dedo da frente. Não é assim, não, meu filho. Você bate aí, não precisa segurar, não. Bate de cima pra baixo, assim que você pega só o couro. É uma vez no ano que vacina, né? Duas, é novembro e. E agora? Essa é polistar, né? Tem uma que dá merda, tem uma que se acertar na agenda dá ruim. É a. Aquela que essa aqui. Que é que dá, Agne? Essa aqui. Isso que fica estéreo. Essa aqui. Estéreo? Não, aqui é o. Não, o potássio. Pode saltar, Agne? Eu tô falando. Vai. Eu tô com de tudo. Vai, picou. Eu fui uma, você outra. Mas que a do Alex não foi nessa da frente? Foi. Foi? Fez tudo? Fez. É porque colocou só três. Você foi primeiro na frente, menino. Não tô falando pra você que tem que prestar atenção, o que que eu tô fazendo? Foi. Foi, pode soltar. Pronto, tá imunizada, pode ir.
comer um capim. Não sei. Tá comemorando, joga na água pra cima. Essa daí que dá o tomate? Não, mas esse é o menino que vem assim. Como é que chama? É com a brucelose. É vacina só as fêmeas. Brucelose? O que é brucelose? Nas vacas, quer não deixar ela enxertar. Ah, tá. Elas não pegam cria. É uma doença que tem lá em Bruxelas. Se você desliga lá pra nós. Chama brucelose. Eu nem escuto, que eu sou. É uma doença muito chique lá de Bruxelas. Brucelose. Só é uma bostinha, Alex. Só uma bostinha mesmo. Esse tem que estar saindo pouco demais, é assim mesmo? Parece que mal sabe. É, 2 ml. Só 2 ml, né? Esse cavalo branco é assim, menino? Esse cavalo branco é assim? É. É esse aí que o sabato vai fazer a curva e faz junto. Ah, esse aí? Mas passa o caminho ali, não. Mais. Aqui, né? Aqui. Tá veaca? Olha aqui, é pro canto. É. É, mamãe, cadê? Aê! Parece que vazou um pouquinho. Olha lá, Guilherme, sai naquele lugar lá, ó. O Alex, perdão, sai naquele lugar. É, Alex, no modo do correio, ó. De banda aqui, ó. Aqui, você fica assim pra baixo. Não, você vai apertar o dedo, bora mesmo. Cuidado com essa injeção, mano. Não é pra você tomar essa injeção, não. Porque senão depois você vai ficar bebendo azulinho. É aqui, é certo, lá. Opa! Vá, me prega lá mesmo, assim que ele não tira pra nada. A vaca esperneia, esperneia, a injeção tá grudada. Quieta. Tem que colocar o pau atrás dessas duas aí, ó. Pronto. Vai abrir, pode. Vai abrir? Pode. Tudo devagarzinho, com óleo e decência, viu? Vai. De um por um para não causar tumulto. Filho de Ana. Aqui. Aqui. Ó, dois, quase. Não viu? Ele nem viu. Nem viu. Você nem viu, né, Valmir? Quase levou um cois. É, eu vi. Você viu? É. Não precisa segurar o couro então, não? Pode só empurrar? Só bater injeção lá. Que jeito? Aqui mesmo, no mesmo lugar? Só bater aqui? É no pé do... Parece que não é 90 graus, é? Não é assim reto, não, é? É pra baixo, sim, olha. Pegando assim, que aí você acerta, é. Você vai tomar espretado no dedo de 350 vezes. Se colocar 90 graus, vai na carne, né, Grito? Tem que ser assim. Ficou frouxo, né? Aqueles pau, né? Não, tem que ter mais um, vai parar não. Como é que vai fazer aí? Porque foi só da frente, foi? Eu. Não sei. Foi. Qual que eu apliquei? Foi da frente? Da frente, eu guardei a do Valmir aí. Ajudei a olhar lá.
A de tarde você já aplicou? Não, nem. Nossa, que tá difícil, tá me coiu bastante. Sou mal. E até aí, comadre? Eu sou quase um enfermeiro. É, depois você vai aplicar a gente pra você ver. Vai, travou, filho. Acho que essa aqui não vai dar, não. Cadê a coca dela aqui? Travou, filho, vai ter que. Acaba andando pra ficar mais um, dá, né? Pode só. Você já aplicou tudo, Ale? Já, o Alex já. Só pra saltar, então. Tá travando, Vicky, ó. Pode. Aqui, ó. Tira o frescor assim aí pra não te saltar. Vem pra trás. Isso. Como é que ela vai tirar o pescoço agora, hein? Chega. Deixa eu passar aqui, pô. Peraí. Vem pra trás. O jeito dela vai engarranchar bem, né? Passa. Passa. Passa, Marquinhos, passa. Passa, Marquinhos, passa. Passa, mocinha. Passa. Passa, mocinha. Passa. Você não pode tirar esse cabeção, né? Devagarzinho, vamos aglomerar. Marquinhos. Boa, ainda assim. Essa é grandona, quem quer agachar? Só não veio a de trás, é do meio ali. Já fez a outra aqui? Fez não, né? Essa ainda não. O negócio tem que ir lá embaixo, não precisa. A minha de raiva. Acabou? Não, pra trás, pô. Pra trás. Não, eu tô de lado assim, ó. Tá pegando sua perna. Reto, reto mais. Reto, não foi não.
Ela tem uma derrameira. O Paulo ela... fica lá no seu serviço. Eu acho que eu fiz a linha aqui nessa. É isso. Isso é um óleo. Ah. Amanhã, amanhã, as lojas estão bancando, né? É? Essa aqui de raiva. Ela dói? Essa de fetosa aqui, ó. É. Muito difícil uma vaca que não manca. Vai ali, manca. Essas outras não, as outras não dá problema, mas essa aqui vai mancar. Essa dá febre? É porque é doído, né? É, ela... E como é que sabe que é da febre? Né? Elas começam rupiada e o leite mingo. Ah, é? É. Ela cai o leite bastante. E pia o corpo todinho. O cabelinho delas rupia tudo, porque tem mais que uns 3 mil. Ajuda ele a olhar lá pra ver. Saiu, o pau saiu lá. E nem já aplicou na Rebeca? Ah, já. A gente ficou pior, né? É a mais chata. A gente tá ali pra cara melhor. Caga. Tem sangue lá. Da frente já fez o fetoso, né? Espera, Paulo. Tá? Devagarzinho. Esse remédio é um burro. E você é bem? Thank you.
Mas é o trem vai urrar mesmo. Tá capaz. Essa aí é braba, é, Guilherme? Ela é mais era, ela mais era esquina, hein? Aqui é pra cima, né? Aqui mesmo, né? Olha o pé. Olha o pé. Essa aqui falta mim. Você vai pra duas lá. Isso aqui é muito melhor ficar, porque eu não peguei essa daqui, né? Vai ter uma boa aqui. Isso mesmo. Pera, vou trocar, não quero essa branca não, quero essa rosa aqui agora. Pronto? Essa branca é horrível, nojenta. Tá? Pode. Vaza não, mas a gente. Pode. Senta o mundo. Com morte de decência. Mas que eu tô louco. É porque eu tenho gracinha. Tá uma risada dele. Pode sorrir um pouco mais. Meu filho, você vai ver a coisa preta, é aquele lá. O marrom. Chão, marrom? Marrom. A clínica dele também é, Guilherme? Ele é o último? É. Aquele é difícil. Pode pôr aqui. Bora, próximo. Dá pra buscar ele então. Até pra poeira. Aí você posta da vacinação da vaca. Aí você coloca sem assim, aglomerar. É. Se der tantos likes, vai ver o boi vacinando. Porque o boi é um suspense. Ele é mais baixo. Aí os outros vão ficar doidinhos aí. Vai curtir muito seu vídeo pra ver o boi vacinando. Aí depois você vai e posta pro boi. Fica bem alto. Cuidado, Reda, se sair daqui, se ele inventar de pular aqui. Peraí, se eu buscar a bomba lá, que com a bomba ele entra correndo. Posso ficar quieto, deixa eu ver. Qual bomba? Amor, cuidado. Amor, cuidado. Reda pra lá, Alex. Sobe lá. Reda pra lá. Amor, sobe lá. Você não sabe mexer com esse trem, não. Você fica tentando mexer. Sobe pra cima, Alex. Aonde a bomba tá? Peraí. Pode subir, Alex. Isso aqui é só na bunda. Aí, ó. Aí, ó. Não é gavião, não. É cacete. Cuidado que ele pula bem, Paulo, em cima de si. A vaca. Faz a porteira, Léo. Esse pula bem, viu? Quer arrochar ele muito também. Esse pula? Ele dá conta de passar por cima desse trem aqui sem encostar. Ela quer dentro de ele. Eles criam até a asa. Já viu acontecer isso uma vez? Já.
Eu vejo vir toda semana dos bois. Eu já vi eles rebentar. Eles conseguem passar em cima dessa cerca aí sem encostar o pé. Eles só faz assim, se encontrou a Nelode muito, eles pulam. Bicho, eu tenho medo. E essa daí é só. Vai até aqui, cacete. Tinha bomba de mão na cara dele. Não, sai subir aí, sai onde? Cuidado, homem. Tem que ver pelo menos palco, senão é puro as três aqui, ó. Palco é bom, tudo, tá tudo puro, já. Quer vacinar só isso aqui? Vai tocar aí. Ele não vai caber lá, não. Tô, galera. É assim, é assim. Tá, tá cheio. Ah, põe as vacas que ajuda também a imprensar ele. Eu acho que eu gosto com a perna das vacas. Eu gosto de ficar com a perna das vacas. Esses dias que eu mais aqui nem fui buscar as vacas, eu tava querendo investir em nós duas. Porque tinha outro boi lá perto dele e ele fica com ciúme da vaca, né? Tipo assim, a vaca que ele pegou nela, aí ele fica com medo do outro boi pegar. E eu fico querendo investir no boi. Aí se a gente for tocar ele, aí ele vem na gente, que tem. Tipo, a gente tá querendo tirar aí perto da vaca. Por causa do outro boi. E ele não tinha pedrado nele e ele correu atrás de mim. Ele tá até mijando, tanta raiva. Se você tiver indo, não é ficar no local, não, porque tem que ser duro agora. Puta, vai lá. Pia aí, não segura isso aí, não. Vai que tá passando. Mas eu tô perto da minha, eu tô falando. Porque não precisa piar ele, não? Tem que jogar piar, né? Eu acho que ele não tá brincando, ele já não, tá... se passar um pau lá, tem como piar ele. Tá vendo? Cacete! Cacete! Opa, deitou, ficou bom, hein? Cacete! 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 Cacete, só esse? Ó, o bicho bufo! Cacete! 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 Ai, Tiago, o Valmir foi rápido, hein? Já fez tudo? Posso saltar? Espera aí, Paulo! Peraí, Paulo, deixa ele soltar, tá, deixa eu puxar de cá. Cuidado, melhor. Deixa eu ficar atrapalhando. Cuidado, vocês ficam bem atrapalhando. Porque esse boi é brabo. Deixa eu ficar atrapalhando. Amarra no meio aí, que se não quer, ele vai mordendo. Tem a coisa, não tem por onde eu entro. Tem um pulando pra a porta. E aí tem que ser de dois. Vai lá, ainda tá inclinada, né? Vai lá, grava o jeito que ele tá. Grava. Cacete. Cacete! Pronto, o terror passou já, né? Todo mundo com medo do boi. Cacete! Puxa, ela puxa. Deixa ele cair mais, que se eu puxar aí, ele achou muito fácil querer passar correndo, não vai. Cacete! Tá tranquilo, hein? Tem que sair de boa. Olha que ele enfrenta nesse mesmo, sai da frente. Tem três isso, só duas? Ele passa. Nas duas que ele lá a gente vai fazendo? É as últimas das vacas? É. Aí depois é as vacas soltas. Essa da frente tá prenha, Guineide? Que ela tá com barrigão? É, tem. Não, ela tem. Ela foi eu queria, mas tá só de meio só. Ah. Quanto tempo o casaco fica grávida, será? 9 meses. Sai, Bernadette! Bota certa perda na gente. Opa, cuidado! As vacas solteiras tá longe daqui, que nem? Não, tá de parede aqui. É muitas ou é pouca? Parece que é 15. Também tá rapidinho também. Eita,
Rebeca. Quanto mais você pular, pior fica pra você. Você toma mais agulha. Quanto mais você pular, pior fica pra você. Então você quebra. Quanto mais você pular, pior fica. Quer? Foi. Ficou frouxo, né? Oh. Saiu. Mata pra trás. Aqui, fica pulando, vai pra trás, pra trás, e sai. Acabei, acabei. Você ficou com a vai tomar a outra branquinha aí. Que nojento. Cuidado com o braço. Vai deixar que eu fecho, hein? Não, acho que põe a bomba, gente. Não pode ficar dentro, igual no guarda. Nossa, o pai tá escorregando na bolsa da vaca e tá no chão. Pode abrir? Pode. Já foi as três? Tá. Fica a vida pra lá. As vacas paridas acabou agora. Cheiro gostoso do vento, né? Nossa, já calorou. Que maravilha. Tá, mas eles doem, deixa a mão. Faz uma coxinha pra lá. Falta a coisa. Você pode. Ela tá sem esperar.
só pôr a... Não, pode abrir? Espera o Paulo curar, peraí. Deixa eu segurar a cabeça dele, você bater direitinho dentro do buraco. Vamos segurar ele. Cuidado, que você vai machucar aí. Tá. Onde que é o buraco? O Paulo desespera dele. Você tá vendo aí? Tá vendo o buraquinho? Tá. Minha mãe com a cara na frente do pato mexendo com a do boi dela. Não, bateu, eu tirei, foi a mão. Eu tava tentando ajudar o Paulo, que o Paulo tava desesperado, ela foi socorrer. Não, mas não acertou não, que nem a mão que tava lá perto não acertou. Só tomou uma cheirada, né? Não, mas aquela, aquele trem lá, você bate de um lado, você tem que parar a respiração, porque ele lavou assim. Tá baforado, ele foi igual o Loló, o Guarinha tá... Doze. Ah! Tá, minha filha, direto. Que conversa é essa? Como é que você sabe que o Loló deixa de jeito? Já ficou duas, três? Ele veio falar, né? Tem duas, três. Vamos lá, essas conversas. Primeira etapa, liberado. Imunizado. Pode ser até a luz lá, né? Pra ficar mais clara, que é a de cima lá, filha. Pode apertar aqui. Ah! André! Achei! Tá acabando já, tá vendo? Curtir! Essa mesmo, sim. Curtir! O bezerrinho é rápido, não. É só abraçar o pescoço dele, hein? O Alex, tá engraçado, tá com uma massa de cancinha. Dá duas doses, o resto dá, né? Quer que eu serve um pouco pra você? Tá. Isso serve só pra mim, que é diferente, sabe? É que eu peguei agora, por volta, por vez de fazer. Ficou todo mundo? Todo mundo. É. Essa branquinha pequenininha é da água também. Se foi meu pai que deu pra ela. Eu tô pra trás lá, né? Vai, né?
Tem que ir pra frente, Alex. Pode fechar essa pra frente. Uns 30 bezerros. Uns 25. Se ajudar vocês a picar, vocês iam acabar hoje também, não? Até voltar pra trás e picar mais um remédio em cada um. Acabou! Todo mundo imunizado. Bezerrada fica pra amanhã. Vou levar lá, só de hoje. E essa vacina aí, dona Gneide? Agora eu vou só guardar na geladeira. Só que vou deixar no gelo aí, o gelo tá lá dentro. Ele tá aqui dentro e deixa até amanhã.